Thiago. Thiago, deu o sarrafo. Lembra o nome do grande ali? O Sergento vai a pé, meu. O Sergento vai a pé até Porto Alegre. Vai, filho! Para, Thiago. Raspa ele! Bora, Thiago. Puxa a perna aí, Thiago. Deu, Thiago. Deu, Thiago. Ô, Thiago, não para, Thiago. Não, não para. Te entrega. Não te entrega. Vira, vira, vira. Vira, Thiago. Puxa a perna dele agora. Sai daí, Thiago. As costas mexicano. Sai daí, Thiago. Sai, Thiago. Vira, Thiago. Vira. Vira de frente pra ele, Thiago. Vira de frente, Thiago. Vira de frente, meu. De frente, Thiago. Vira, Thiago. Ah, depois eu faço ele. Agora não, faço. Vira pra ele, meu. Vira pra ele. Vira. Pega, Thiago. Tem que olhar o tempo. É, mas ele não pode só olhar, né? Dá uma olhadinha também. Boa, Thiago. Vou sair debaixo dele, Thiago. Vamos, Thiago. Sai daí, Thiago. Sai daí. Vai, vira o quadril. Vai girando o quadril devagarinho. Sai, Thiago. Empurra. Empurra, não dá o braço pra ele. Gira pra ele. Vai girando pra ele. Vira pra ele, Thiago. Thiago, vira pra ele. Vira pra ele. Isso, vai girando. Aê, vai indo. Vai, abraça a cabeça dele agora e vai indo, virando, firmezinho. Pega, pega na lapela dele aí por cima da cabeça. Thiago, nós vamos ter que levantar, Thiago. Levanta daí. Aí, Thiago, vai virando. Vira, Thiago, vira. Vira pra ele. Não te entrega, filho. Aí, Thiago. Tá. Não dá o braço. Vamos pesar o joelho nele, Thiago. Vamos fazer ele abrir isso aí. Vamos, Thiago. Aê, filho. Aê, isso aí. Aí. Vai lá. Levanta, vai, filho. Vamos, Thiago. Levanta. Thiago, tem que ser rápido, Thiago. Vira. Não te entrega, filho. Não devemos entregar. Pega na cabeça e gira. Gira o quadril, Thiago. Gira o quadril. Isso, isso. Vamos trabalhar. Vamos vai trabalhar o que você. Ele vai ficar mais uma vez, eu acho. Foi treinado isso lá no Sandro. Só que ele vai perder. Tu sabe! Deixou o braço, Thiago! Não, mas ele disse que vai ser um dia! Vai! Vai, puxa ele! Sacode ele! Rapão de brigadeiro, não pode! É, tomou um rapão de brigadeiro, Thiago? Para de canar ele assim, Thiago! Ela fica narrando e gravando! Não, mas não precisa mais. Não, pode finalizar que ele já tá chorando. Tá na boca da criatura? Pega a minha faixa lá pra matar. Não tá com a mão, rapão! Eu sabe o que é bom, meu? Sabe que é bom, é que o não te entrega! Tô sofrendo pra ganhar do Thiago. Muito bom, Thiago!